There were nights when the wind was so cold that my body froze in bed if I just listened to it right outside the window. There were days when the sun was so cruel that all the tears turned to dust and I just knew my eyes were drying up forever. I finished crying in the instant that you left, and I can't remember where or when or how, and I banished every memory. E aí galera, hoje eu venho com o review da Doll Kearney. Ela é uma doll chinesa. Essa é uma edição especial da Disney, né? Que ela vem com estilo de roupa com temática do Mickey. E vamos à caixa então. A caixa ela é preta e amarela e vermelha. Aqui em cima vem escrito Disney e umas palavras em chinês. Aqui tem a doll, né? A Kearney. Muito linda ela. Aqui tem umas estrelas, estrela vermelha, estrela amarela com uma estrelinha branca. Tem vários pontinhos, daqui para maiores de 3 anos. Aqui duas estrelas vermelhas, aqui escrito Mickey Mouse, Modern Mickey Style, estilo moderno do Mickey, né? Como se fosse assim. Aqui tem o desenho do Mickey. Aqui vem uma tipo um casaco do Mickey, que ela usa, que dá pra colocar nela. Aqui vem tipo uma mini vest e uma legging. Aqui né, a marca dela que é Kearney. Aqui em cima vem escrito Mickey Mouse. Aqui tem um selo de autenticidade, né, da Disney, tá vendo? Da doll. Aqui Modern Mickey Style. Atrás tem escrito Mickey Mouse, Modern Mickey Style. De novo, aqui 3 estrelas. Aqui de novo desenho do Mickey. Aqui escrito Disney. Aqui escrito o aviso em chinês. Aqui, Kearney meets Disney, né? Que a Kearney conhece Disney. A doll chinesa Kearney, ela brinca de com um clássico Disney. Aqui tu vai falando um texto em inglês falando sobre a Kearney e o Mickey. Então, pessoal, eu vou tirar ela da caixa e daqui a pouco eu volto com a Kearney fora da caixa. E aí, pessoal, voltei então com a Kearney fora da caixa, né? Vou mostrar melhor pra vocês o fundo da caixa. O fundo da caixa, ele é roxo e rosa, tá vendo? Tipo num degradê. Muito bonito o fundo. Agora vamos à doll. Vamos aos acessórios primeiro. Ela vem com esse colete tipo do Mickey. Muito lindinho, tá vendo? Muito bonito. Ela vem com essa calça salmão, num tom salmão de algum tipo de algodão, muito bonita também, simples, mas porém bonita. Ela vem com essa mini vest, tipo um vestido, que tem aqui, tem um, tipo um colar com 3 forminhas da cara do Mickey. Aqui tem um desenho do Mickey, ele tem manguinhas roxas e ele é todo branco e abre atrás com velcro. Ela vem também com essa bolsa que tem a luva do Mickey, essa bolsa da luva do Mickey branca com fundo vermelho. E a bolsa é preta com essa partezinha aqui branca. Vamos lá, ela vem com esse chapéu também, que tem tipo uma estrela aqui. Ele tem esse laço vermelho e ele é todo preto. Ele é preso na cabeça dela. Dá pra tirar, mas eu não quis tirar. O cabelo dela ele é castanho, tá vendo? Bem macio, muito macio mesmo o cabelo dela. Ela vem com essa franja. Ela vem com uma maquiagem salmão. Tá vendo? Os olhos dela são castanhos e ela vem com um batom rosinha bem fraquinho. Ela tem uma pele muito, muito branca. Ela vem com essa camiseta do Mickey em preto e branco, tá vendo? Mickey escrito, desenho do Mickey escrito Mickey aqui embaixo. Ela vem com essa a camiseta dela parece suspensórios, mas é parte da camiseta. A camiseta abre atrás com velcro. Ela vem com essa calça saruel de algodão, tipo de moletom, na verdade. Daqui tem um M de Mickey nesse bolso, que vai até aqui. Aqui ela fica bem justa, né, no tornozelo. E ela vem com esse sapato amarelo, né, como se fosse o sapato do Mickey.
Mas só que é um salto. Tipo, parece mais um sapato de gênio, né? Da Arábia, mas é muito bonito esse sapato dela. Ela tem articulação aqui, tá vendo? Ela dobra o joelho. E articulação aqui no cotovelo, tá vendo? Ela não tem articulação nas mãos, mas tem no cotovelo. E o braço dela levanta e abaixa, tá vendo? Linda essa doll. Então, pessoal, esse foi o review da Kearney. Espero que tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gostei. Se inscrevam no canal. Tchau e até o próximo review. There were nights when the wind was so cold that my body froze in bed if I just listened to it right outside the window. There were days when the sun was so cruel that all the tears turned to dust and I just knew my eyes were drying up forever. Crying in the instant that you left, and I can't remember where or when or how, and I banished every memory you and I had ever made. But when you touch me like this and you hold me like that, I just have to admit that it's all coming back to me when I touch you like this.